pode entrar, vamos chegando. Tenho tanto pra falar sobre um grande cidadão, filho dessa terra, gente desse chão. Tá na hora de colher o fruto do trabalho que a gente já plantou, com a força e a coragem desse homem de valor. Vou lhe contar, não é segredo, em cada município que você for visitar, a vida da nossa gente não para de melhorar. E vamos em frente com Raimundo, meu governador, pra seguir no rumo certo, é com ele que eu vou. Tudo que vai bem tem que continuar, minha Santa Catarina em primeiro lugar. Deixa o povo dizer que cuida com amor, deixa o povo escolher Raimundo governador. Ele sabe fazer bem, tá fazendo mais. Vou de novo com